Stop do Bola! Mais uma vez aqui no canal do YouTube da Rede Atlântica. Então não esquece, já deixa teu like, já compartilha, já faz o que tu quiser, porque hoje temos uma convidada muito especial. Gary Costa! Finalmente chegou meu momento aqui nesse Finalmente. Stop, né? Faz tempo que a gente tá tentando te trazer. Cara, investimento muito alto, cara. Gastamos R$22 pra trazer ela ali do morro. Tava dinâmico o aplicativo. Jogador. A categoria número 1. Jogador. Vou botar jogador porque vai que eu esqueço no meio Entendi. Do caminho. Tá, depois... A categoria número 2 é Tem no Gauchão. Tem no Gauchão. Tem no Gauchão. A categoria número 3, Léo Oliveira. Diz tu uma categoria A Alice agora. É. A Alice é. Ah, não, vai ser esse, vai Alice. Ser Ele vai ser maravilhoso. A Alice é. Categoria número 4, pode ser tua, Kelly Costa. Minha? Uma categoria que envolva futebol. Tá, e por que não times, então, do times, Gauchão, times. Quem sabe? Times gaúchos, gostei. Times gaúchos. Em homenagem a Kelly Costa, que a última categoria é Músicas para Dançar. Músicas para Dançar. Então, para nossa primeira rodada, Léo Oliveira vai contar as letras e Kelly Costa diz o stop. A. Stop. B. Stop. Ah, não. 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 Sim. Tá. Ah, ele escreveu mesmo. Não, olha, eu escrevi até uma coisa errada aqui. Eu escrevi uma besteira, já que a letra é B, eu resolvi me preservar. Eu imaginei essa besteira que escrever, que eu te conheço. Vai, Léo, começa tudo que falou stop. Jogador? Ah. Badico. Olha, boa, Bolívar. Bebeto. Beto pra todo mundo. Tem no Gauchão? Tem bar no Gauchão. Tem bar. Eu botei bola, eu fui pouco O meu tem bola, somos Puts, dois. Gente. Desculpa. Ah, categoria Alice é. Alice é, eu vem quero ver. Sempre... Alice, desculpa, tá? Vai vir sempre uma sacanagem primeiro. Na primeira categoria, eu te preservei, eu botei Bela. Mas eu não vou conseguir, porque eu vou perder todas as rodadas se eu fizer isso. Bela, eu botei. Bela, mas eu botei bonita. Tá bom. É diferente, boa. Léo Oliveira. Eu botei que ela é bacana, que ela foi muito bacana comigo. Bom, aí, ó. Gabaritamos a Alice é, perfeito. Times gaúchos, igual eu travei na Alice é, eu parei, não escrevi mais. Eu apenas escrevi Bento Gonçalves, e é esportivo, no caso. É, não. Aí, zero pra mim, não deu. Botei o Brasil. E música pra balançar a raba? Baile de Favela. Vamos. Foi bem demais. Bom. Baile de Favela. Parabéns, Léo Oliveira. Parabéns. Botou 15 nos dois últimos, então. Ah, é, mas 15, né? Eu sou tri humilde, eu ia botar 10. Viu? Kelly, agora é contigo. 3, 2, 1, A. Ih, Léo, como é que foi teu dia hoje? Meu dia foi péssimo, cara. Teu chimarrão tá legal? Meu chimarrão tá ótimo. Serve o chimarrão pra mim, por favor. Depois. Cara, nesse meio tempo alguém já foi ver um vídeo do Flow já. Stop! P! Gritar. Eu vou gritar stop! Stop, azar, inventei. Eu inventei um negócio mesmo, vamos embora. Inventei, mas eu vou confiar na minha invenção. Mas vamos ver se a gente conhece a tua invenção. Vamos a regra lá, é clara, não, mas né? Conhece. Tá, vai. Jogador. Mas não, começa onde vocês aí, jogador. Narciso. Cauã Lara. Flecha Negra. Eu botei o TT. Boa. TT Furacão. Boa. Beira de Caracana aqui. Né? Tem no Gauchão. Bah, agora. Tatu Bola. Sabe os tatuzinhos Bola na beira do gramado? Bah! Nunca bola. Vi. E eu não, negativo, já rodei negativo, o estado. Não, é... não mas deve não, ter, não, né? Não, que deve ter o Tatu Bola. Não, não é Tatu Bola que se fala. Desculpa. Como é que fala? Tuco-tuco. Não, mas é tucutuco. Tucutuco é outra coisa, meu. Tucutuco é um esquilo, quase. Não, é tucutuco que tem, cara. No campo tem tucutuco, não tem Tatu Bola, cara. Não. Ele inventou um bagulho. Cara, tucutuco é um esquilo que tem na praia. Tu tá maluco? Mas tem campo de futebol também, cara. Tá, tu tá dizendo que tucutuco é a mesma coisa que Tatu Bola com outro nome? Ou é outro bicho? É outro bicho. Tá. É outro bicho, mas Tatu Bola não tem. Tá, eu vou invalidar o meu Tatu Bola. Tatu Bola não tem no Gauchão. No meu tem teto. No Gauchão tem teto. Tem todo estádio tem teto. Não, no Gauchão não. No Gauchão não tem teto. Não, óbvio que não. Na Premier League, na Premier League tem, não gosto. Não, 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 não. Cara, eu vou. Não, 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 não. Mas eu botei torcedora, mas é muito ruim. Mas eu é não tô mentindo, bom, porque ela torce. Ela torce, ela é muito... claro. Torcedora do Gauchão. Time. A gente tem, inclusive, um quadro no GE. É, que é o Na Trave. Isso. Respeita, acho que o Leo. São Paulo de Grande já ganhou uma vez.
Isso. Time. Não consegui. Torrense de Torres. Não, desculpa, não. Não, perdão. É mesmo? Tem. Eu ainda pensei no 3 de maio e não botei o 3 de maio. O 3 de maio eu conheço. Que o Torrense era mais famoso que o 3 de maio. Não é, não. O 3 de maio é melhor famoso. Tá aí o teu qualquer. Tupi. Tupi de Cristo Mal. Tupi, tu foi bem. Que revelou o Beto, goleiro vice-campeão. Campeão do mundo. Não vai aceitar o Torrense, então. Cara, o Torrense eu confesso que eu não conheço, mas eu não quero me incomodar com o Torrense. Eu não sei. Eu não conheço. Talvez seja a ignorância da minha mãe. Então eu vou botar 10 pra mim. Que Torrense é um pouco... Tá, qual é a tua música? Eu botei Tchan Havaí, mas eu acho que é o Tchan Havaí. Eu tenho errado a música. É, talvez você tenha errado. É, acho que não. Mas o El, talvez eu tenha... Eu, como eu fui recentemente no show do El Tchê, eu te informo que tu errou o nome. Tá. É, o Tchê não vai no nome da música, não. A minha música é Toma Toma. Putz, Toma Toma. Nós vamos perder todas essas, Taquelli. Claro. E vamos lá. A. Stop. V. V. V, vamos lá. Stop. Ai, eu não vou ganhar uma. Uma, sério. Uma eu consegui. Nome de jogador, Valdomiro Vaz Franco. Porra, artilheiro colorado. Botei o Vitor Ferraz. Cara, eu botei Wagner, mas algum Wagner na história de algum time. Tem. Gaúcho. Tem o... Wagner com V, né? Tem o que? Tem o Wagner no camisa 10, aquele do Caxias. Tem o W. W10. O Wagner, ele mesmo. Talvez ele fosse com W, ele mas algum Wagner deve ser jogado. O pior é que ele é com W. Ele é com W. Mas não é possível que não tenha o Wagner. Tem o Wagner, tem o... Qual o Wagner? O do São José, não me lembro. O Wagner Mancini. Quer com V. Tem no Gauchão. Não me cancele. Velhinhos. Tem velhinhos. Todo estádio tem um velho. Um velho com velho pra caramba. Não, tem gente que tem velhinhos até em Campos. É verdade. Santilli, um beijo pro Santilli. Cara, eu botei um negócio que... Eu botei Valeta. Mas Valeta... Talvez eu tenha no Gauchão. Não, mas tem. Da terceira divisão? Tem. Não. Mas tem no, na não, primeira divisão a Valeta tem escoamento de água. Vocês, tá, Valeta tem. O meu tem velocidade. Tá, muita tá bem. Velocidade. Show. Foi bem. Tá. A Alice é vencedora. Ela sempre ganha do Lucianinho na TV. O Lucianinho sempre perde. Não importa a competição que seja, o Lucianinho perde. Beijo, Luciano perde, mas a Alice é vencedora. Ela é uma grande vencedora. Pra mim, ela é uma voraz. Voraz da informação, da notícia. Pai, eu vim com um negócio como se eu fosse muito amigo, assim, como se eu convivesse muito com a Alice. Botei que ela é verdadeira. Ela é! Eu botei um negócio como se eu fosse eu mega. Podia ter posto. É, eu botei um negócio como se fosse mega íntimo da. Ah, ela é verdadeira. Gostei, ela é. Conversa ela direto. É. Times Gaúcho. Time a gente vai dar sim. Veranópolis. Ah, todo botou Veranópolis. Veranópolis tava na ponta da minha língua. Não botou, Kelly, não acredito. Eu tentei pensar em outro pra não botar Veranópolis. Eu botei Veranópolis também. Pensei, eu falei Veranópolis. Veranópolis, Gaúcho no... Inacreditável. Música Vapo Vapo. Vapo Vapo também. Vapo Vapo eu não botei. Eu acho que é a mesa do Toma Toma, mas a gente não sabe o nome da música. Não, a gente vai ficar por isso mesmo. Que é sequência de Toma Toma, sequência de Vapo Vapo. Isso aí. Eu não lembro. Mas eu acho que é a mesma música. Eu acho que, aí eu acho que a música é Vapo Vapo. Mas nós já aceitamos. Tá aceitando, já aceitamos. A. Stop. I. Stop. Eu sou péssimo. Cara, eu completei a música, mas eu não tenho certeza. A música eu travo, eu não vou lembrar de nenhuma. Cara, música. A música eu lembrei de uma muito clássica, que é muito dançada. Vai. Jogador. Iago. Boa. Boa, eu botei o Índio. Eu botei o Irã, ex-goleiro do Inter. Ah! Temos um erro. Irã é com H. Eu tava na dúvida, eu tinha posto o Ivo Vortman. O Ivo jogou. Tá, vamos lá. Ilusão tem no Gauchão. Tem isso. Porra. Tem isso no gramado, sabe? Tá, cara, eu... Não, se tem uma coisa que tem no gramado. Tem. Cara, tem muita ignorância no Gauchão, cara. Tem ignorância. Tem muita ignorância no Gauchão. A Alice é o quê, hein? Ela é irada, mas no bom sentido. Eu acho ela irada. Mas irada é um bom sentido, eu não sei o sentido dela. Não, irado pode ser irado disso. Ah, de brabão. Ah, entendi. Não. A Alice é inteligente. Inteligentíssima. E pra mim ela é iluminada. Boa, veio bem demais. Time com I. Igrejinha. Inter de Santa Maria. Inter. Eu achei que vocês iam no Inter. Eu fui no Inter e eu botei Eu comecei a escrever Igrejinha. Comecei a escrever e eu disse, não, vou no Inter. Vamos lá, música. Cara, eu botei uma música aqui, mas eu não tenho certeza. Eu botei Imagina, mas eu acho que não tem uma música que é só Imagina. Filme, com certeza tem. Com certeza tem. Uma baita chance também. Cara, o Spotify Imagina vai ter 10. Tá, então tá. Imagina 10, botei 10 pra mim. Eu dei stop nessa então, tá? Pode. Eu escrevi antes de ti. Tá, beleza. Eu botei Inaraí. Inaraí! Inaraí!
Nara. Nara. Mais de dançar, mais legal ter receber 15, mas não, é 10 porque ela botou. Eu botei também. Então tá. Não botou nada, né? Parabéns, hein, gente? Vocês são bons. Vou contar aqui, vou ter perdido. Caraca, de novo. Agora. Fica aqui, ó. Que dá 100. Usa uma calculadora, eu sou péssimo nisso aqui. Que horror. Eu fui a pior da história do Stop. Que vergonha. Não, não foi. Guá, não é possível. Não é possível isso que eu ganhei. Senhoras e senhores. Kelly Costa, bah! Sinto muito. Derrotada. Derrotada. E eu ganhei, sabe por que eu ganhei? Eu ganhei pelo Zeca. É verdade, eu ganhei pelo Zeca. Eu ganhei do Zeca. E o 5 que eu te dei do Irã também. É verdade. Um Irã goleiro, pô, pagar o Irã. Ah, mas foi divertido aí. Léo Oliveira, parabéns. Muito obrigado, cara. Eu fico muito contente pelo meu conhecimento inútil. Que em Stop ele funciona muito bem. Não, parabéns. A cultura inútil no Stop. As pessoas falam que cultura inútil não serve pra nada. Cultura inútil serve muito no Stop. Certo. Kelly, te divertiu? Muito, demais. Divertiu. Foi muito bom. Eu quero só saber o seguinte. Ah. Essa levar, coisa a de... Folha não, pode vou levar pra de recordação, com certeza. Pode levar a folha. Mas essa coisa de vocês praticarem muito tá dando muita habilidade pra vocês. Então, mas assim, ser verdade. Kelly, da próxima vez o convidado tem que inventar as categorias. Kelly, eu vou te contar um segredo. Pode é a primeira vez que eu venho. Mentira. É, eu nunca vim. É verdade. Ah, então eu nunca a gente tá estreando juntos. Isso. Parabéns. É verdade. Eu nunca venho. Tá bom, beleza. Porque eu tô sempre. Eu acho bom, então. Então, o próximo Stop, só o que nós podemos fazer? Aí a Kelly que vai ter que convencer. Tá. Três convidados. Traz duas pessoas da TV pra jogar contigo. Bah, traz a Alice. Vem tu e a Alice contra um de nós. É, boa, isso. Que daí vocês são maioria. Tá, beleza? Fechado? Vamos nessa. Fechado. Obrigada, gente. Prazer. Stop do Bola. O tempo todo, tem vários aqui pra você curtir, vários convidados do grupo RBS que vieram se divertir com a galera da Rede Atlântica, da galera do Bola. Te inscreve no nosso canal, deixa no teu comentário quem tu quer que a gente desafie. Kelly Costa, a gente tirou de lá. Você comentou e a gente trouxe a Kelly tá aqui. Ó, em breve o Stop do Bola com o Cristiano Ronaldo. Bora, aí sim, hein? Beijo! Até mais, valeu! Sim. Alguém quer o mate? Não, tu ficou o vídeo inteiro sem dar mate pra ninguém. Eu, tipo, não, eu também não tomei. Vambora, deu, já chega. Ganhei. Vamos lá fazer o mate, Rafa.